Então galera, estamos aqui hoje para mais um vídeo do canal Maior Mecânico. E hoje eu vou estar falando aqui para vocês sem enrolação, beleza? Como tirar o barulho do cabeçote da 160. Eu vou estar mostrando aqui o barulho para vocês terem uma noção, ó. Em cima aqui mais de perto, ó. Ó o barulho, galera, ó. Esse é o barulho que faz. Outra dica que eu vou estar dando também é aquele barulhozinho chato de válvula que todo mundo reclama, ó. Veio a folga desse. Olha a folga desse. Esse aqui eu já dei o talento, ó. Quase nenhuma folga. Então eu vou estar explicando primeiro aqui sobre esse parafuso aqui, rapidinho. Ó, vocês vão folgar. Eu vou estar mostrando a vocês por que bate. Coisa rápida, beleza? Ó, prestem atenção que o parafuso ele tem uma cava, tá vendo? Ele tem rosca, depois ele tem uma cava. Então o que acontece? Abre uma folga entre essa cava e o rolamento. Vocês podem ver que ele ó, vai para dentro e para fora. Essa moto quando acelerava ela ficava estilo vibrando alguma coisa dentro do motor, em alta rotação, vibrando, entendeu? Então o que acontece? A gente vai vou estar mostrando para vocês como é simples resolver essa parte aí. Você vai pegar um parafuso praticamente do mesmo tamanho, beleza? Ó. Vou estar colocando aqui, vou estar mostrando para vocês, não vou nem apertar, só para vocês verem como é fácil resolver isso aqui, beleza? Pronto, ó. Já resolvi o problema da folga, não tem mais folga, ó. Vocês podem ver, estou puxando para dentro e para fora e não tem folga. Beleza? Vou estar mostrando, botando outro agora para mostrar para vocês que não é fake, é coisa rápida de se resolver. E o cliente já vinha de outras oficinas e a galera dizendo que era pistão, que era pistão, que era pistão. E o problema da moto tá aqui, ó. Ó. Pronto, botei o outro, ó a folga. Beleza? Pronto, então essa aqui é uma forma de resolver a parte do rolamento, a parte de vibrar o motor, beleza? Essa parte resolveu. Agora vamos para outra. Vamos para outra mostrar também como é simples. Tá mostrando para vocês também como é simples, ó. Tá tirando aqui. Deixa eu tá tirando o parafusinho. Vocês vão colocar esse pino para fora. Beleza? Aqui, ó. Vamos colocar o pino para fora. Agora eu vou estar explicando o segredo, ó. Presta atenção, galera, ó. Lá dentro vocês veem que ele tem um rolamento, beleza? Um rolamento agulha, beleza? Então é fácil de fazer, ó. Vocês vai pegar alguma coisa aqui, pegue aqui certinho, ó. Beleza? Que pegue aqui, vai colocar na moça e vai apertar para colocar esse rolamento um pouquinho mais para fora. Eu não vou fazer aqui porque eu prendi o cabeçote. Mas é só isso. Vocês vão colocar aqui. Colocar alguma coisa redonda aqui. Mais ou menos desse tipo assim, ó. E colocar na moça. E apertar. Beleza? Devagarzinho ele vai sair no rolamento. Então o que acontece? Ele vai tirar essa folga lateral excessiva que tem aqui, ó. Beleza? Que nem eu fiz nesse, ó. Ó, esse não tem folga, beleza? Vocês vão colocar só o rolamentozinho para fora, certinho aqui, colocou o pino, regulou a válvula na medida certa, beleza? A de escape é 24 mm, não adianta apertar a válvula que a moto vai ficar broca, vai ficar ruim de ligar. Ela é para rodar com 24 mm de folga, beleza? Então tá aí mais um vídeo rápido, beleza? Resolvendo aí o problema da 160, beleza? Principalmente aquelas 2015, 2016. Tá aí o vídeo, beleza? Se vocês acharem que eu mereço o like e a inscrição de vocês, fica a critério de vocês, beleza? Valeu!